das maiores dificuldades minha é descobrir a real dor da minha persona. E quando você pergunta para ela, o porquê você quer ganhar massa muscular? Aí ela fala, porque eu sou magra. Mas por quê? A maioria são muito superficial. Quando ela vier para você falar, eu só quero engrossar a perna, mas por que que você quer engrossar a perna? Você precisa perguntar para ela também, quando ela olha no espelho, onde mais dói, onde mais incomoda ela no espelho. Então vamos pegar um caso aqui, Maria. Maria, fala para mim, quando você olha no espelho, onde você olha na sua perna, sua coxa, seu bumbum, seu abdômen, onde dói? Onde você fala assim, nossa, aqui tá feio. A mulher sabe, ela vai falar, é esse culote. Você viu que a gente mudou a pergunta? Por que que você quer? Porque eu quero, porque eu quero. Mas quando você fala para do espelho, quando você olha no espelho, onde mais te incomoda, você fala, peguei a dor.